tudo bem, não sei se tá legal, tudo bem. Então tá, vou começando devagarinho. Falar um pouco sobre Stream Processing, Big Data e algumas outras buzzwords. A ideia não é ficar só focando em buzzwords, mas sim desmistificar algumas delas assim e explicar por que interessante para que tipo. Bom, quem sou eu? Por que eu estou aqui? Eu trabalho em ciência da computação pela UFRGS. Trabalhei um. Twitter, Facebook, WhatsApp, várias aplicações que a gente usa no dia a dia para transportar os dados. Tá, vou falar de buzzwords, né? Então, um aviso geral, né? Vão ter buzzwords e sim, se liga para perguntar para quem quer ter aquela buzzword. Falando de Big Data em si, né? Big Data não é só quantidade de dados, eu trago modelo 3 vezes, é uma abordagem bem usual para explicar Big Data, tem outros modelos com mais vezes, com mais detalhes, mas o modelo de 3 vezes é tranquilo para explicar isso. Então a gente tem um grande volume de dados que a gente quer fazer sentido, mas não só isso, a gente quer fazer sentido desses dados com. Para focar mais na parte da velocidade de dados. A gente pequenas, né? Assim, ter um feedback sobre esses dados e conseguir fazer sentido. Mas esse ciclo ficou bem famoso para essa área em específico, porque ele traz diversas coisas lá no topo do hype, como Complex Event Processing e também processamento em memória, que ao longo desses últimos anos se tornaram ferramentas reais, as empresas estão realmente utilizando isso, e aí Complex Event Processing vocês podem entender como processamento de eventos em geral, foi a maneira que eles usaram para definir isso. Então, a ideia desse ciclo de hype aí é que tenha em 5 a 10 anos ter uma produtividade em cima dessas buzzwords, assim. Tá, a gente tem uma quantidade grande de dados, a gente quer fazer sentido sobre isso no tempo mais curto possível, a gente não quer perder todo esse tempo de processamento, dias para Stream Processing. E aí, para explicar por que esse Stream Processing faz sentido, vale a pena voltar um pouco como as duas ferramentas fazem isso. Ferramentas que fazem processamento de grande quantidade de dados. Thank you.
topo para refletir o que os usuários estão falando sobre. Ele é de volta. Essa evolução no tempo, assim. Vou falar um pouco de arquitetura, e aí voltando como se implementava antes, os problemas que surgiram. O software vem controlando esses problemas. Então, no início você tinha basicamente a arquitetura Lambda, você implementava, você tinha um patch, e você precisava
uma adoção da comunidade. Então, dá para pensar o tráfico de ferramentas em três gerações. A primeira é
estão sendo gerados ali entre 11 horas e meio-dia, mas sendo processados lá na frente, então na outra janela. Isso pode acontecer e tem que ser tratado esse tipo de caso. Então tem que ver se isso faz sentido para o seu problema ou não. Janelas podem ser fixas, então você pode definir: eu quero que a cada uma hora eu faça esses dados que ficaram nesse período de uma hora. Ou você pode dividir e ficar movendo a sua janela. Então, a cada 5 minutos eu quero reprocessar os últimos 30 minutos. E você vai movendo de 5 em 5, processando os últimos 30, se isso fizer sentido para o seu problema. Você pode usar isso para dividir em sessões. Então, eu quero ficar só somando os dados do time A, do time B e do time C. Então, cada vez que entrar um evento novo relacionado a esse time, eu vou cadear nessa mesma sessão. Essa ferramenta provê esse tipo de semântica para você. Não vou detalhar muito aqui, mas existem conceitos de triggers e markers. Eu não posso definir que eu vou processar tudo que veio de eventos em uma janela de uma hora, porque o evento pode vir um pouco depois. Então, um exemplo disso é: você tem eventos ali que, nesse gráfico, o tempo de processamento no FX tem o tempo de evento no FX. Então, você tem eventos que chegaram entre meio-dia e meio-dia e 2, o número 5 e o número 9. Para essa. Marca a casa da janela. Você quer ter triggers atrasados a cada 10 minutos de processamento para aceitar esse delay. Você quer terminar, você vai aceitar mais vezes o atrasado após o dia de processamento. Mas complexo, outras ferramentas
barriga, você pode pensar na hora de ter um curso você já tem sentido necessidade, já está pronto, já está cuidado normal, não se preocupar se você vai perder algum evento, se eu vou aprovar ou não, mas aí você vai começar a se preocupar com disso, você vai ter espaço para reprocessar essas janelas. Então aqui a gente define triggers, quer dizer que depois a gente trava a janela. A cada 5 minutos você vai gerar uma atualização da janela em 60 minutos. E de novo, em 60 minutos, você vai lá e atualiza esse resultado do time, você vai ter que ajudar.
obrigado.